aqui, se pá, tá muito alto. Me digam como é que tá o áudio. Se tá tudo ok, se tem ruído, se, sei lá. Real, mas eu esqueço de associar os usernames às coisas. Ah, tá tudo ok, tamo beleza. Tá, vamos ver aqui pra ajeitar o foco dessa porcaria que tá sem foco. Tamo ok pra começar a pintar esse bebê. Terminar ele hoje, finalmente, pelo amor de Deus. Não aguento mais ficar com ele na minha mesa. Eu quero o set completo. Eu já mostrei pra vocês como é que foi o outro. Eu não sei. Eu acho que eu já mostrei, mas enfim. Aqui temos inverno. Aqui. Ah, maldita mesa que inclinada. Mas esses aqui são os bebês. E só falta o último irmão. Aqui. E aí só falta o último irmanito, que é este aqui bonito que a gente vai fazer hoje. Ah, caíram coisas no chão? Caíram. Deixa eu levantar. Minha mesa é uma bagunça, desculpa. Ah. Pode não quebrar tudo, cara? Pode parar de ficar nervosa? Não sei que número de live que é, mas já pode ficar calma. E aí, hoje eu fiz isso aqui. Um raio bonito. Ai, que bom! Pois é, né, mortadela? Eu nem sei. Como é que eu tenho uma C920 se eu ainda não comprei uma? Muito obrigada, aliás. Valeu. Gente, mortadela que me emprestou a C920, tá? Vocês dão um beijo na bunda dele. Não. Sei lá, manda um beijo no coração dele. Esse raio, eu tô contente com ele. É diferente do outro. Cadê o outro? Ai, não vou ser. Peraí, acho que tá aqui dentro. Tipo. Isso aqui é para um cliente que ele pediu, ele me deu quatro raios e ele falou: olha, eu quero um de cada elemento. Quero um de fogo, quero um de água, quero um de vento, quero, né? Daí, a minha primeira tentativa de um raio de fogo é. Cadê meu raio de fogo? Ah, deu fogo! Não vou achar. Caralho. Puta merda. Fudeu. Mentira, achei. É esse aqui. Ó. Questão é, vocês olham pra isso e vocês pensam no raio? Não, vocês pensam, sei lá, num vulcão muito louco. Vocês não vão pensar em raio. E esse foi o meu erro. Esse raio tá pra venda, aliás. Porque ele não lembra o raio. Vocês só vão poder jogar em mesão. Mas, tipo, né? Eu meio que exagerei muito a ideia de fogo. E eu meio que me empolguei e botei lava demais. E raio de menos. Aí é foda. Mas aí tem esse aqui tá bonito. Esse aqui lembra a água. Esse aí dá pra te dizer, ó, não, isso aí é um raio de água. Dá pra ver que é um raio na água. Então aí tá de boa. Nossa, eu já fiz uma bagunça do caralho aqui. Tá vendo? Pega isso, põe isso pra cá. Pra cá. Ah, põe isso pra cá também. Aí tem essas aqui.
Para esse meu cliente das Torres Jurza, ele me pediu 10 cartas. Aí, o que, que a gente já tem? A gente tem essas 4 torres, a tal da Strip Mines, a Karizev, Expertise, o Elfo Bonito, a Chuva de Pedra, e tem mais 2 para mim fazer. Essa aqui é no mesmo estilo da Karizev, que é uma imagem toda estilulenta que eu vou ter que completar. E aí tá aqui o processo de completamento da coisa. O que eu tenho que deixar mostrando, que ele me pediu, é Magic Duels. Não o More Cards, More Strategy, que nem eu fiz na Karizev. Eu errei. Erro meu. Que bom que ele não reclamou, que ele achou que, tipo, ah, não, tá ok. Tá tudo bem. Aí então tá. Então, tudo bem. Aí agora aqui, eu vou ter que tapar ali em cima, vou ter que completar o bonequinho aqui, fazer o Jace lá atrás, completar a Nissa, completar a Chandra, e tudo isso pra fazer, né, o negócio ficar top. E vocês nunca vão adivinhar a outra coisa que ele me pediu. Mas eu segui, é só estender e completar ele. E restaurar, né, porque ele tá ferradinho. Né? Restaura o raio, completa ele. Isso sem falar das outras 1000 que eu tenho que fazer. Eu tô focando mais nesses 2 lindos clientes que, né, estão ficando impacientes. Que eles me deram mais de 1 carta. O pessoal que me deu 1 carta já tá um pouco mais sussa. Quer dizer, muitas aspas. Porque tem gente que, né, tipo, ô, oh, meu, cadê minhas coisas? Meu, desculpa. Eu sou um bicho de semana, eu atraso as coisas, eu não queria. Eu peguei muito, muito pedido, muito pedido. E eu não pensei na minha capacidade de conseguir completar os. Aí cumpri. Aí a Carol se botou num focinho. Mas vai dar tudo certo, eu vou acabar tudo, vou entregar tudo pra todo mundo e aí eu vou poder fazer as coisas que eu quero, que é pegar projeto de deck. Porque, sei lá, lidar com 1 cliente só é mais fácil do que lidar com mais de 30. Tipo, não quero projeto de deck, eu gosto de fazer essas coisinhas aleatórias, mas é que, tipo, meu, eu peguei muita coisa mesmo. Eu vou ficar trabalhando até abril nisso, até conseguir me liberar, então, né? Aliás, vou passar o ano novo trabalhando. Lele! Tá, vamos começar. Então, nós temos aqui a torre. É nós, vamos botar as tintas na paleta, que eu não fiz nada disso ainda, só tô só montando a live. Tá, aqui. Comprei mais papel vegetal, fiz mais bloquinhos. Aí eu não tava achando minha cola normal, aí usei, tipo, cola dourada. E aí tá uns bloquinhos dourados, não sei se vocês vão ver essa porcaria. Tá uns bloquinhos douradinhos na bunda. Tá? Tá. Eu tenho mais raio, 1 raio de cada elemento pra fazer. Né? Cara, o único de anime que eu acho que eu fiz, as 2 de anime que eu fiz, eu não fiz em live. E só fiz as tokens daí, que, né, algumas eu fiz em live, outras eu não fiz. Mas eu prometo que, tipo, ah, meu, fiz de anime que eu mais quero fazer. Eu gosto, né, fazer o quê? Tá. Aqui, tá, tiripipa e para o popo. Aí a gente tem que botar preto na paleta. Porque tudo que eu toco morre. Minha mesa é enorme, eu não acho espaço. Não, eu sei. O Chinchila tá na fila e ele ainda é padrinho, então, né? Prioridades. Mas ainda tem as do José, que é o padrinho top. Padrinho top. Está em outro nível de padrinho. Ele já me entregou as cartinhas. Aliás, vocês conhecem o... Cadê? Aqui? É aqui. Botei todas as cartas de cliente aqui. Uhum. Comecei a fazer uma selvala também. Eu ainda tenho que terminar ela. Aqui estão todas as cartas dos clientes que faltam. Vou mostrar pra vocês a pilha. Essa é a pilha de clientes que faltam. E aí me mandaram o Tazigur. E o que eu vou fazer com o Tazigur? O que vocês acham que eu vou fazer com o Tazigur? Vocês não precisam adivinhar, eu vou dizer. Eu vou dizer que eu vou fazer
Tazipur. Eu vou fazer aquela linda fanart que já existe, do Tazipur versus um gato, nessa uma cartinha. Mentira, uma cartinha nada, são duas cartinhas. Duas cartinhas. Eu vou fazer dois Tazipur, eu tô muito animada pra fazer isso, porque toda desculpa que eu tiver pra desenhar gato, eu tô afim. Sim, exato, vou fazer o Tazipur. Eu vou fazer. Ah, que alegria. Ah, que alegria. Eu adoro desenhar gato, não adianta. Tá. Aí o que, que a gente tem pra fazer ainda também, dos clientes que estão esperando ainda? Desculpa, clientes. Temos uma Bitter Blossom. Olha só o que eu tenho pra fazer. Eu vou morrer fazendo essa merda. Eu já tô sentindo uma raiva emanando só dessa arte linda. Que eu vou ter que, de alguma forma, combinar pra fazer uma extensão. Aí tem o Grumag. Tem uma montanha e acho que tem um outro terreno aqui atrás. Que eu vou ter que eu vou fazer estendido, vai ficar bonito. E o moço vai me pagar com o site. Eu vou ter um site mesmo. Olá, José, tudo bom? Aí tem o herdeiro do dragão, a criancinha de Alara, mais um raio. Sai, raio! Tanto raio que tem que fazer. Ah. O anjo da espada flamejante, Meren, do clã Nelfoth. E aí esse cara aqui, que é o Felipe da Blood Moon, ele me deu quatro desses aqui, em que eu vou ter que transformar o céu e a lua lá atrás em Blood. Então eu vou ter que, somehow... É que tá, o meu problema maior vai ser a luz, que eu vou ter que mudar também. Enfim. Vou mexer em tudo isso. Mas não vai ser agora. Vai ser em breve. Mas não vai ser agora. Agora nós vamos terminar essa torre de Urza. Eu tenho que fazer um raio de cada elemento. E daí, então... Vou botar aqui em cima. Pronto. Esses são os nossos objetivos. E, né, tentar fazer live. Eu tento fazer live toda terça-feira, mas como ontem teve live do Guma e do Thiago, eu não quis atrapalhar, botei a minha pra quarta, e também porque eu esqueci de mandar o vídeo na segunda. Segunda-feira, que é o dia que eu normalmente posto vídeo, eu esqueci. Eu, sei lá, o que aconteceu. E aí, é, foi isso que aconteceu. Minha mãe chegou, a chance dela querer falar comigo. Fiquem atentos, porque se paga muito o microfone. Só deixa, né? Deixa o OBS aberto, pra caso eu tenha que fazer isso. Mentira, ele tá aberto aqui, filha da puta, eu ia burro. Né? Que absurdo. Botar o microfone pra falar com a mãe. Ai, meu Deus, Carolina. Tinha que falar Tuti do Céu, porque esse é meu apelido. Não posso ficar falando meu nome. Mentira, meu nome. Meu nome podia ser muito pior. Vem as cores. Filha da... Tá bom. A gente releva nossos próprios erros. Tá. Aqui, aqui, aqui. Aqui, aqui. Cadê o meu pincel favorito? Cadê o pincel? Aqui. Vou deixar separado. Tá. Então, aqui nós temos tons de preto. Temos um verde ali. Temos que botar o verde na paleta. Hoje eu, não, eu vou só botar esse chill hop aí que tá tocando, tá? Vai ser só batidinha e coisa leve. Infelizmente não vai ter anime song. Eu não vou poder cantar hoje. Por quê? Porque eu quero que esses vídeos, né, sejam, possam ser vistos depois. Sem o áudio fica todo cortado. Já recebi inúmeras reclamações. Reclamações. Um R, porque sei lá. Dos meus amigos. Que tipo, ah, eu fui ver tua live, lá tô com o áudio tudo cortado. E tipo, bom, eu, desculpa, eu não tenho direito sobre nenhuma música. Então, né. Mas eu entendo que não é todo mundo que pode estar, liberar a sua noite de quarta-feira pra ver um negócio. Tem gente que tem aula de noite, tem gente que trabalha, tem gente que, sei lá. Prefere tomar um chope. Aí vai de cada um, né, meu? Eu quero, pelo menos, que eles possam apreciar depois. É pra ter o robô falando coisas. Se ele não tá falando coisas, há chances de eu ter que ativar ele. Uma foto do robô.
Roubou! Tá, aqui tem um verdezinho. Um verdezinho amarelado. Não é qualquer verde. Ah, eu quero login. Eu mordei o pincel normal, desculpa. Não levem pro lado errado. Pelo amor de Deus, não levem pro lado errado. Sim, exato. Eu queria de ser uma live. Mas, bom. Ah, mas eu teria que editar mais coisa. Ai, que mal. Não gosto de editar mais coisa. Eu sou uma menina preguiça. Vocês podem ver pelo último vídeo de Don't Starve que eu não consegui nem botar os memes. Os memes que eu normalmente ponho, não rolou. Tá, aqui eu tenho um verde cocô. E eu vou botar verde cocô pra cá. Mentira, não dá, tem que ser mais preto. Quanto preto? Porque preto é uma cor que estraga tanto a imagem. Eu prefiro tanto fazer sombra com roxo. Mas bom, é antigo. A galera não sabia ainda a magia do roxo. O pessoal da arte digital manja do roxo. Aqui é preto. Isso aqui não é discussão. Ninguém vai debater comigo que isso aqui não é preto. Tá. A luz tá aqui apontando pra carta. Eu precisava dela aqui também pra me ver se a cor que eu tô fazendo tá ok. Deixa eu apontar mais pra cima. Se tá. Não, não mexa a câmera! Não! Tá. Ok. Acho que tá um pouco mais ok pra me ver a cor. Beleza. Obrigada, mãe, por respeitar a live. Eu te amo. Ué! Tá. Tá. Ok, agora a gente tem um preto verde. Question mark. Aqui. Pra fazer essa linda palmeira. A questão de palmeiras é que elas fazem esse lance aqui, né? Só que pra fazer esse lance aí, eu tenho que pintar que nem aqui embaixo. Acho que não. Tá, vamos misturar aqui o preto com o amarelo pra gente tentar achar esse tom bizonho que tem ali embaixo. E a gente tenta imitar. Vai dar pra imitar? Não sei. Vamos brincar aqui e vamos ver se dá pra imitar. Aqui, ó. Aqui eu sei que é assim, mais ou menos. Aí a gente vai ter que pegar preto novo, dar uma mexida. Mexe com as mãos pequeninas. Ah, filha da puta. Ai, que trabalho que eu tenho de paciência. Fazer o quê, né? Tá. Aqui é mais ou menos assim. Aí depois a gente vem com esse tom de novo de verde cocô. E vai. Primeiro a gente faz esses tons de verde cocô, dá pra tocar mais um amarelinho ali em cima, pra fingir que tem luz batendo, tipo aqui. Ah, precisa secar antes, ela vai se catar. Tinta chata. Seca mais rápido, porcaria. Aqui, é quase. Tá, acho que foi. Não sei se vocês conseguem ver as coisas minúsculas que eu faço, enfim. Aí aqui a praia continua, né, praia? Sim, eu continuo, Carol. Então tá, bora lá. Sim, essa é a última torre. As outras estão a colar. Pera aí. Já botei no saco. Eu uso Ziploc pra tudo. A última torre de Urta. Aqui estão as outras. Bem bonitas de Xerelep. Essa aqui eu tô muito braba. Eu não sei se vocês que estão no grupo do tio, vocês viram que eu comentei. Mano,
Eu não consegui acertar a porra da cor. Eu fiquei horas essa merda. Mais de 4 horas. Isso aqui. Tentando arrumar esse céu. Não deu. Eu tô muito triste que, tipo... Tá, tipo, dá pra entender que eu completei a arte e tal, mas eu não consegui combinar direito a cor. Eu tô muito brava. Tô muito brava. E aí tem essa, né? Sobre desenhar, eu normalmente começo com um exercício de gesture, que é fazer as poses dinâmicas, e, tipo, desenhar pose de foto em 30 segundos, porque isso já também já solta a mão. Eu faço isso por uns 15 minutos, e daí eu começo a tentar botar alguma ideia minha no papel. Se eu tenho uma, normalmente se eu não tenho é fanart. Mas é que, tipo, tem gente que gosta de estudar. Eu não sou uma delas. Eu gosto de estudar arte. A arte é um negócio que eu sempre me interesso, adoro estudar sempre. Eu gosto de ver as interações das cores, o jeito que as pessoas usam os materiais que elas têm disponíveis. Eu acho isso tudo triste pra caralho. Eu também curto muito Steins Gate, mesmo, né, com as coisas que acontecem. Tipo, o que eu. Tipo, eu começo sempre com fanart porque é muito fácil para mim remeter a uma coisa que eu curto. Então, eu acabo fazendo fanart de anime, fanart Berserk, fanart de whatever, porque eu sou otaquinha. Cara, fim de ano, eu vou passar em casa, cuidando dos meus bichos pra minha mãe poder ir pra praia. Esse é meu grande plano de fim de ano. Ficar em casa, sei lá, comprar um choppzinho e fazer uma comidinha pra eu. E aí vai passar o ano novo eu e os bichos, pra eles não ficarem loucos por causa dos fogos. Aí no Natal, eu vou me juntar com a minha família, porque é o que a gente faz todo ano, né? Sim, eu sei o que que é Maurício de Souza Produções. Eu sei que tem a edição todo ano. Vocês viram que vai ter a animação do. Vai ter filme do astronauta? Vocês viram isso? Que demais! E pelo trailer tá massa, tá pico o negócio! Tem também uma galera que tá fazendo animação junto com o pessoal do Porto dos Fundos. E eles estão fazendo tanto em português quanto na gringa. E é sobre super-heróis.
E é tipo um super-heróis, tipo, é Liga da Virtude. Cara, eu posso fazer uma live de fim de ano, duvido que alguém vá aparecer, né? Mas nem sei o que eu vou fazer numa live de fim de ano. Eu não vou querer alterar, eu vou querer ficar na minha, de boa. Vai o jogo. Sociedade da Virtude, isso. Isso, muito bom, muito bom. Descobri ontem vendo Gaveta Show. Eu vejo Gaveta Show, porque o Gaveta é incrível. Mentira, ele é muito divertido. Não conheço a pessoa, não posso dizer nada. E eu adoro que ele faz coisas de sonhos. Tá. Daqui pra... Filha da... O que eu quero? Eu quero acertar o tom e fazer esse degradê. Eu tenho um problema sério com degradê. Porque às vezes eu acho fácil, às vezes eu acho difícil pra caralho. Como foi com a incrível Torre de Urza ali, da primavera. Que o degradê era difícil pra caralho, além de não acertar a cor. E aí eu fiquei tipo martelando aquilo ali, por horas e horas. E eu fico tipo, não! Eu não consigo acertar. Aqui. Só que precisa de mais amarelo. A gente consegue botar mais amarelo, produção? Consegue, sim. Tá. Aqui. Beleza. Eu tive aula com o Davi Calil quando fui na Quanta em São Paulo em 2013. Ele me ensinou a usar guache. Que eu fiz guache com ele e acrílica com o Eberson. Cara, o Davi é incrível na pintura. Puta merda, que monstro. E o Roger nem se fala, né? Roger Cruz a gente não... A gente deixa ele... É outro nível. O Davi também é outro nível. Mas como eu já conheci ele em pessoa, ele não é tão mais mítico. Ele é tipo um cara normal, bacana, pra caralho, dá umas aulas maneiras. Massa. Tipo, já conheci em pessoa, ele já tá no nível meio humano. Não inteiramente humano, porque ele continua sendo um monstro. Filha da filha? Neta! Tá. Degradê? Colabora com a Carol. Colabora com eu. Vamos lá, vamos. Vamos, degradê, vamos. Que é aquela pelota ali, velho? Odeio pelotinha. Ai, ódio. Pelotinha. Pelotinha de tinta. Você não é bem-vinda. Às vezes é pelotinha de tinta, ou às vezes é poeira. Eu nunca sei. E também já tem pelo da minha gata também, que às vezes vem parar na pintura e fica preso embaixo da tinta. Eu tenho que arrancar tudo e pintar de novo. Essa gata desgraçada, que eu nem deixo no quarto mais, porque hoje ela derrubou minhas coisas. Hoje ela veio aqui, derrubou coisa no chão, aí depois eu fui lá e derrubei mais coisa em cima, ficou manhaca, tipo, e essa semana ela ainda pisou em tinta. Além de derrubar coisas, essa semana ela ainda pisou em tinta, foi bem bonito. Eu tendo que correr atrás dela, pela casa. Com o pé sujo de tinta, amarela. Ela tava deixando uma bola no chão ali. Ai, gata, para. Pior que a acrílica é meio que permanente, né? Dependendo da superfície e da leveza da casquinha que faz. Então eu meio que ia morrer se minha mãe tivesse em casa. Que muito que ela não tava. Aí eu saí correndo pela casa, peguei a gata no colo, limpei a pata dela, braba, furiosa, xingando ela pra todo mundo que quisesse ouvir. Mentira. Eu amo a gata. Tá. Tá. E... Oh, bom, amaciar a tinta funciona. Tá. Ok. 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 O próximo vídeo da próxima semana provavelmente vai ser a Torre de Verão,
que eu tenho que editar ainda. A Selvala, eu comecei a gravar ela, mas eu não sei se eu vou conseguir terminar de gravar ela. Provavelmente eu vou ter que gravar um raio essa semana. Aí que tá, a minha marca é planejada. Ela simplesmente pisou na minha tinta e saiu. E eu fiquei tipo, mano, para! Saca? E ela já tem a marca da tua casa, os pelos. Tem pelo por tudo. Quando tu tem um gato, tudo na tua casa vira gato. Tudo é gato. Até tu. Minha camiseta também tá. Minhas roupas tudo cheias de pelo. Vou abrir o meu armário, então achar uma blusa limpa, não tem. Vou passar aqueles rolinhos em cima. Não, não, pobre bicho. Os pelos podem me incomodar, mas eu também não vou chegar nesse ponto. Vamos de mais bichinho pra querer fazer qualquer coisa assim com ele. Tá. Eu vou ter que desgrudar. Eu tava grudando pra ficar na mira. Mas eu vou ter que dar uma viradinha marota aqui. Pra mim acertar essa uma nuvem. Ai, filha. Nuvem? Sério? Minha amada, minha querida, sério que tu é borradinha? É isso que tu tá contando pra mim? Que tu tem uma borradinha leve e sucinta em você? O que você faz isso? Tipo, a minha cachorra também solta muito pelo. Mas é um pelo curto. É um pelo que tu não nota. Só varre e vai embora. Saca? E aí, tipo, ah, beleza. O pelo do cachorro tá sussa. O maior problema do meu cachorro é que ela mija. Ela é velha, ela tem um... Vai fazer 16. Hoje eu fiz 16. Não, ela tem 16. Ela tem 16 e vai fazer 17. E aí, como ela é uma cachorrinha velhinha... Ela não tem paciência mais pra caminhar até o banheiro. Até onde o lugar dela fazer xixi. Ela não tem mais paciência. Então ela começa a caminhar, mija no meio do caminho e volta pra cama. E aí a gente tem que, né, ficar limpando aquela bagunça o tempo todo. Então, né, meio que tô acostumada. Já que essa música não tem letra, né, gente? E essa música também não tem letra. Nenhuma das músicas não tem letra.
A gata não tá no quarto. Pelo, você não tinha que estar aqui. Tá, beleza, beleza. Obrigada pela informação. Vocês são os amores. Vou me ajudar aqui, vou ajudar mais. Lembrando que amanhã tem live do Diário Planalto. E é capaz de ter live do tio ainda, não sei. Não sei como é que ele tá quanto a lives hoje. Mas ele só faz madrugada, né? Então. Lit. Eu tenho padrinho, eu tenho canal no YouTube, eu tenho Twitch, Twitter, eu página no Face. Deixa eu mandar um. Nick. Você consegue ficar? Cara, consegue, né? Vamos lá. Aqui, perguntando se serve. Mentira, não sei se eu vou jogar com vocês. Mas eu qualquer outra coisa talvez eu jogue. Eu tenho Tabletop Simulator, eu tenho Paladins, eu tenho vários joguitos. Eu tinha que baixar Fortnite. Uma galera me enchendo pra jogar isso faz horas. E agora nós vamos fazer uma nuvem bonita e cheirosa. Ai, eu não pesquisei sobre Cry of Fear, mas como eu não escuto muito sobre, provavelmente deve ser um gênero que eu não curto tanto, tipo shooter. Desculpa, eu não sou fã de shooter. A coisa mais shooter que eu joguei foi Paladins. E eu só jogava porque eu curtia os personagens. Não era nem tipo, ah, gameplay, o caramba cota. Não, é tipo, eu curto os personagens, os amigos meus estão jogando, vamos brincar. Ah, bom. Ah, sobre as águas de terror. Eu meio que não joguei nem BioShock, de tão medrosa que eu sou. Eu sou muito, extremamente medrosa. Logo, só não dá. Não é pra mim. Só vai dar ruim. Então a gente se afasta, a gente tenta não brincar com isso, a gente não chega nem perto. Eu tinha medo da Maria Degolada quando era pequena. Então, né... Né? Né? A gente não brinca com coisa de terror aqui. Depois eu olho, eu prometo. Vou até dar uma notada aqui por aí. Cry of Fear. Tá anotado aqui embaixo, contigo. Vou dar uma olhada depois. Mas normalmente eu não faço jogos de terror. O que eu queria jogar e ainda não terminei, porque eu meio que acabei vendo no YouTube, é Doki Doki Clube de Literatura. Que aí, tipo, tem alguma coisa de, mas não é tipo perseguição, não é jumpscare. Tem, mas não é muito. É mais realmente pra te afetar. Eu adoro assistir jogos de terror. Eu posso não jogar eles, mas eu amo assistir eles.
Até a Clara, minha amiga, que joga comigo Don't Starve, ela adora Silent Hill e Resident Evil e essas coisas. E aí eu acabo assistindo. Que é uma das minhas coisas favoritas de fazer com ela. Assistir ela jogando as coisas de terror, e ela se cagando, e ela sofrendo. E aí eu fico lá bem de boa, tipo, ah, tu consegue. Na torcida. E tipo, bah, que coisa interessante. Tipo, puta merda, me assustei também. É bem massa. Bem massa a fera. Bem grave. Tá. Ali. Aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Aqui, outro aqui. Dá um jeito de match. Match esse cinza. Esse cinza laranja bizonho. Tá. Temos? Temos cinza laranja bizonho? Temos cinza laranja bizonho, mas tá muito forte ainda. Sim, eu gosto muito de ver isso. Eu não gosto de estar nesses sapatos. Mas eu adoro ver. Talvez. Aqui vai ter uma palmeira para tapar ali, né? Não precisa ser muito exatamente isto. Mas tem que ter um certo matchmaking aqui. Matchmaking. Tá, daí aqui, tá. Aí aqui embaixo continua a palmeira. Tá, beleza, tem que continuar ali o céu. Quanto detalhe! Vocês provavelmente não estão vendo como vocês deviam estar vendo. Deixa eu dar um. Gajo! Vamos ver como é que tá? Eu não consigo ver. Ah, que lindo que tá, ó. Vocês estão vendo tudo, né? Tem árvores aí. Tá, deixa eu pegar mais branco. Aguinha. Que é bonita. Tá. A cor. A gente continua aqui pra baixo.
como eu tô com o ar-condicionado ligado, porque né, se eu deixasse o ventilador ligado ia dar muito ruído, tudo tá secando mais rápido. E aí complica. Complica a vida de um artista. Você tá tentando pintar de boa. Mas acho que aí daí é falha minha, porque né, o tempo tá mudando. O verão está quase aí. Não está aí, tá quase. É, daqui é amanhã, aliás. Amanhã começa o verão. Tem que atualizar, se manter conectada, ligada. O mundo tá mudando, tá girando o tempo todo. E aí gerando ansiedade e as pessoas estão ficando cada vez pior. Mentira, tô brincando. Eu não sei o que eu tô falando, eu tô tentando entretenimento, sabe? E aí tu abre a tua boca e tu vai. E aí daqui a pouco tu tá, não tá fazendo sentido, mas tu tá falando. Porque eu quando vejo live stream de arte, eu morro de tédio. Até do pobre Bob. Até do pobre Bob Ross. O que faz com que as lives do Bob Ross sejam muito mais divertidas do que elas são é o chat. E o chat não para. E aí a coisa mais divertida é o chat mesmo. É que nem aquele tweet. Grau. Ar seco também me ataca muito da rinite. Agora quando eu fui pra São Paulo, São Nacional, eu cheguei lá, uma noite de sono, já tava toda atacada da sinusite. Sinusite, rinite, tudo it. Toda torta. Que não. Quem me viu no evento sabe que eu tava toda torta. Cheguei chegando, bagunça na porra toda. E não sei o que, e que se foda, eu quero mais é que se exploda. Não sei cantar as músicas. Tá, agora a gente vai começar a fazer o degradê pro preto, porque eu tô com preguiça de ter que fazer detalhes aqui pra baixo. E teve algum que eu fiz detalhe pra baixo? Sim, acho que é de primavera. Primavera eu completei até embaixo. A inverno eu também fui bem até embaixo. Nessa aqui, como o cenário já é quase todo preto, e tem um fio de cabelo preso na minha roupa, nós vamos... Tá calho. Foda-se. Peguei. Brinca, não tem problema. Posso já, pode brincar, pode avacalhar tudo.
Depois a gente vem aqui com aquele palitinho maroto. Palitinho maroto? Palitinho maroto. Ah, não empurra. Palitinho maroto. Ah. Aqui aprender a cantar a música da Anitta, porque vai rolar agora direto nas festas. Vai, malandro, não sei o que, tô brincando com o bumbum. Alguma coisa nesse nível. Daqui a gente mistura mais verde, mais azul e brinca. Vamos lá. Ali tem o land. Eu não posso esquecer da bigorna. Bigorna? Bigorna. Cadê você? Bigorna. Tá aqui. Tá, beleza, tá. Bigorna, você fica aí, tá? Bigorna, vem cá. Vamos conversar. Aqui, ó. Pronto, tá? Esteja livre da sua prisão. Que eu não posso sair te tapando que é uma louca. Que depois eu esqueço de ti e eu não consigo te achar mais. Tá? Você fica aí, serena, na paz, tranquila. Tá, bigorninha? Eu me sinto constantemente na abertura do Rocket Power com essas músicas. Só falta o pão, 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 pararararau. Olha o que tem de bom. Vou passar o ano novo em casa, na minha, de boaça, sem família. Mentira, vou ter família. Cuidando dos bichos. Sucinha. Que mais? Natal, passar com a família. A gente vai trocar presentes, curtir, etc. Aparentemente, mês que vem eu consigo comprar a C920. Não sei quando que ela chega daí. Mas, né? Já dá pra começar a comprar ela. E pagar em 64 parcelas de não sei qual é. Porque eu conseguiria pagar 30 pila por mês. Mas aí eu não sei quantas parcelas vai ser isso, como é que vai ficar o juro. Então, né, nem penso sobre. Meu deck de felinos. Eu não sei quando que eu vou conseguir pegar, mas aparentemente ele ainda tá lá na loja. E aí, então eu vou dar um jeito nisso também. E. Sei lá o que mais tem de novo, porque eu tenho trabalho até abril. Mas eu quero ver se eu consigo terminar. Tipo, vou passar o ano novo meio que trabalhando, mas meio que descansando. Tipo, dia 30, 31, vou tipo, trabalhar até umas 7 da noite. E aí depois passa a virada, tipo, ele, faço comida, estoura champanhe, fica louca. E aí então, daí, né? Se aquieta e começa a trabalhar de novo no dia primeiro. Tá. Batata. Eu acho que aqui, por aqui, já pode parar. Ai, nossa roupa. Que bom que é tudo preto. Por aqui a gente já meio que pode parar de mexer. Agora a gente vai pra cima. Continuar com o branco. Estou arrotando. Depois café sala, que eu não sei. Morda. A Maria vai
ano novo pra Ferrugem. Uma praia no Rio Grande do Sul, aqui no Rio Grande do Sul, vai com a família dela. E o Natal, provavelmente vai passar em casa. Ou ela vai se juntar com a família da Tamires. Não, a Tamires vai pra... Esqueci o nome da cidade. Mas ela, aparentemente, vai passar o Natal em casa com a família dela mesmo. O que, que é rosa? Hein, dona Nuvem? Por que, que a senhora tem que ter tom de rosa? Tô pensando que tu é quem? Hein, minha querida? Meu querido. Você não sabe o que, que minhas amigas passam na minha mão. Se tu viu meu último vídeo, tu viu os badumts. Tem muito badumts. Naquele... Mentira, muito não, tem dois. Mas só fica pior. Só fica pior. Quanto mais as pessoas convivem comigo. Tá danado, melhor coisa. Adoro, adoro trocadilhos. Por isso que eu vejo, por isso que a minha página favorita do Facebook é aquela Menace Pint.
Memes Paint é gold. Amo aquela página. Amo aquela página e as pessoas imbecis que tem nela. Porque eu também sou uma delas. Agora, eu tô achando que aqui o céu vai pegar um tom de roxo. Que é, que tá noite, tá entardecendo ali, tá se pondo o sol, logo o céu começa a pegar um tonzinho de roxo meio azulado. Quer dizer, meio rosado, né? Rosa, um amarelinho, e branco, muito branco, com rosa. E vamos ver no que vai dar. Mentira, tá roxo ali. Tá roxo ali. Você precisa de roxo, Carol. Para de inventar moda. Aqui, ó. Tá roxo ali, ó. Você pega um roxinho assim, ó, e vai. Tá? Mas tu percebe que isso é a primeira cor do degradê. Percebam. Percebam. Não vi essas páginas ainda. Posso procurar depois, sem problemas. Aliás, adoraria saber do que se trata. Tá, aqui e aqui. Tá, e daqui a gente dá uma boa de uma de lida. E mistura com mais branco aqui. E vai. E aqui é o céu, e aí aqui é a terra, e aí a gente mistura mais isso, e aí eu acho que deve estar ok. Porque aqui a gente vai ter que continuar com nuvens, né? Mentira, olha ali. Vocês estão vendo aqui, ó. Aqui, ó. É inconsistente a coisa. Braba. Algumas coisas não ficam consistentes. O que que eu vou ter que fazer? Vou ter que vir com mais tinta aqui, fazer uma bolha, uma poça nojenta e horrível, mas só para estabilizar ali aquele pedaço que tá com a cor nojenta. Vai, malandra. Não sei o que, tô brigando com o bumbum. Pá, pá, tum, turum, pá. Tá, deixa eu clicar. Vamos lá. Clique. Enquanto isso, no lustre do castelo. Ah, nossa, tava fora de foco, desculpa. Eu esqueço, porque eu vou puxando a carta. Ela vai indo comigo. Tá, qual é que deu? Ah, eu esqueço que eu tenho que abrir meu Twitch. E aí eu clico. Ah, não, que boca suja, Carol. Bom, isso aqui é pra audiências maiores de, sei lá, quantos, 18 anos? Acho que é o Twitch. Bota o negócio de maturidade aí. Por uma razão.
Coisa dele era chamar a tua atenção com uns filhotes de gatinho que ele equilibrava na cabeça. E aí ele falava, tipo, ah, ô, aqui, prometeu meu gato, me dá um troco. Beleza. Aí descobriram que o gato não foi treinado para ficar na cabeça dele. Ele quebrava as pernas dos gatos para manter na cabeça. Então, né? Eu fico triste em pensar nesse cara. Eu espero que ele morra. Ou pelo menos sofra bastante. Tipo, ok, que tu é um morador de rua e que tu não tá feliz, mas também não matar todos os outros só pra fazer teu pão, saca? Vamos falar de coisa, vamos falar de Pix. Mentira, de 1920, que vai chegar daqui a pouco mais. Acho que em março, né? Vai ser bom. Não, mentira, se eu pedir mês que vem, vai chegar em fevereiro. Um novo mundo de aventuras.
nossa, né? Bom. Nunca mais vi. Porque descobri essa história. E aí, né? Mas ele tava ali pela Cidade Baixa, que é o bairro dos barzinhos. Aqui de Porto Alegre. Eu já tinha visto ele várias vezes por ali. Fazendo seu lance lá, pedindo trocadinho. Sempre achei muito bonitinho os gatinhos. E tipo, ai que bom, ele treinou os gatinhos pra cortar a cabeça, coisa mais adorável. TechPix não, C920, mas né? Não é coisa a mesma coisa, porque qualidade é a qualidade dessa câmera aqui. Da câmera número 2. Pois é, né? Mas tipo, vai ser o mesmo setup que esse aqui, porque eu tenho que devolver essa aqui pro Vini. Tipo, essa que eu tô usando aqui é do Mortadela. Então eu tenho que devolver pra ele, né? Qual é? Assim que eu pegar a minha nova. Vai continuar sendo a mesma história. Eu, ali com o celular e aqui com a C920. Ah, melhor câmera. Mas de webcam, custo-benefício, é essa aqui mesmo. Tá. Limpa ali, limpa aqui, limpa aqui. Tô quicando com o bumbum. Pau, pau. Na minha paleta de cor pra molhar mais o outro, a outra ponta do papel. Porque senão o negócio começa a secar de um lado e fica de boa com o outro. E aí fica um lado grudado e o outro começa a desgrudar, daqui a pouco o papel tá fazendo flop. Ai, ai, ai. E agora? Agora a gente espera. Vou comer um chocolate. Puta, no barulho do chocolate. ASMR. Uau. A gente já continua, peraí por aí. Um pouquinho. Para do foco. Fica no foco. Eu meio que tenho que alongar, porque eu tô fazendo isso desde manhã, né? Dói por causa do bursite. Filha da puta. Não, pode pegar. Mentira, não pega não, tá no fim. Deixa meu chocolate embaixo. Eu nunca tenho chocolate em casa, quase. Au. Au, au. Alongamento, criança, se alongue. Todo mundo junto, vamos lá. Galera que tá indo no PC de casa, com a coluna toda torta, vamos alongar isso aí. Só nada fitness, não alonguei nada direito, só, né? Tá. Continua a vindar. Tá. Desculpa,
pequena, minúscula pausa, bem minúsculinha, que era só pra tentar parar de sentir dor. Tá. A cor, a gente vai voltar pra esse céu. Ai, malandra, pá, pá. Não sei o que, tô brincando com um bumbum, pá, pá, tu piro. Quê? Como assim tu não gosta de chocolate? Como? Quê? Quê? Eu não admito isso. Não admito. Não acredito, não admito. Não, só não. Entendo que tem pessoas que não podem comer porque são alérgicas. Aliás, eu sou uma delas. Alérgica não, intolerante, enfim. Mas aí... Tá, ali eu vou ter que mexer depois. Não gostar de chocolate eu já acho demais. Eu já acho um exagero da sua parte e eu acho melhor você parar de não gostar e começar a gostar. Mentira. Seja quem você quiser ser. Foda-se. What? Não, tá. Uma coisa é tu não gostar de chocolate. Outra coisa é tu falar que chocolate é ruim. Existem chocolates e chocolates. Tem chocolate que é enjoativo e tem chocolate que não é enjoativo. Tu provavelmente só comeu enjoativo, não experimentou as outras várias gamas de chocolate que existem. Níveis e níveis. Vamos se respeitar também. Também não é bagunça que tu pode sair falando, ah, eu dei chocolate. A gente tenta ser uma democracia, não quer dizer que a gente consiga. Chocolate que eu conheço que é bom, normalmente é de marca. Então, Cacau Show. Cacau Show deve ter alguma coisa, se chegar lá na chocolateria Cacau Show e falar: oi, tudo bom? Então, eu não curto chocolate. Eu queria que vocês, né, me ajudassem a entender de um chocolate aí que possa me ajudar a entender chocolate. E pá, e pra mim conhecer um chocolate que seja bom e que não seja enjoativo. E aí as moças da chocolateria vão te indicar algum chocolate que seja especificamente pra pessoas que não curtem. Tipo, ah, você acha chocolate enjoativo, então experimenta este. Esta opção aqui, que é conhecida por não ser enjoativa. Porque eu gosto de qualquer chocolate, até um fucking refeição da Nego Bauer eu como. Porque foda-se, chocolate. Tá, mas aí que tá, tu comeu o que da Cacau Show? Tu comeu ao leite? Ao leite eu acho que tu vai achar muito enjoativo. Meio amargo, talvez menos. 40% cacau, 70% cacau é um pouco mais de chance de achar menos enjoativo. Tem chocolate normal, tem chocolate meio amargo, tem chocolate amargo, tem chocolate que é 100% cacau, tem chocolate sem leite, chocolate com leite, chocolate misturado com fruta, com nozes, com cookies. Tem chocolate pra tudo que é gosto. Tem chocolate branco, tem chocolate de morango. Tem Kit Kat e chocolate de chá verde. Sabe? Tem alguma coisa que tu deve curtir nessa linda gama. Tu curte o trufado com fruta? Aqueles com cerejinha dentro? São uma delícia, eu gosto. Tu curtindo algum chocolate, a gente já tá no lucro.
tu não pode sair dizendo que chocolate é ruim. Não. Só não. Mas, tipo, trufa é uma coisa enjoativa. Trufa é um negócio que tu come um. E olha lá, como ficar comendo trufa que nem adoidado, aí não dá. Eu mesma acho trufa enjoativo. Olha, não vou. Eu acho. Acho que não vou. Então, nunca vou saber. Só não aprova esse tipo de propaganda sem vergonha na minha live. Só não. Só não faço. Vamos voltar pro assunto do chinchila que não aprecia chocolate. Não consegue apreciar. Não é contigo, Derek, eu não vou ver. Tá. Mas caixa da Nestlé só vem coisa enjoativa. Ninguém come uma caixa inteira da Nestlé numa sentada. Cara, a Mandita é bom, mas também é enjoativo. É muito açúcar. O recheio da Mandita é muito gorduroso e muito açucarento. Eu como no quilowatt direto. Derek, isso aí é marca baixo nível. O chinchila precisa de uma coisa alto nível para conseguir apreciar o sabor de um chocolate. Tu já comeu aquele chocolate tipo 70% cacau? Que é uma coisa mais amarga, que realmente o sabor do chocolate... Vai calar a minha boca virtualmente? Como usa? Que absurdo. Que ousadia. Assim não dá. Quanto mais pra cima, menos o alaranjado vai ficar. Então logo eu preciso de rosados. Vamos aos rosados. Tá. Mais branco. Quanto mais pra cima, mais rosado e mais branquelo. Vai ficar uma coisa aqui. Não, cara, ganache puro também enjoa. O cara tá falando meia hora que ele acha chocolate uma coisa enjoativa. Não é pra dar qualquer coisa pra ele. Legit, te recomendo chocolate tipo 70% de cacau. Que é, né, é um sabor de chocolate realmente. Coisas misturadas com lances que tu curte. Tem uns que tem nozes e castanha. Viu? Ó? Então, né? Tipo, o que torna o chocolate uma coisa enjoativa? O que torna o chocolate uma coisa enjoativa? É a grosseria, não. É... O que torna o chocolate uma coisa enjoativa é o nível de gordura e a quantidade de açúcar que eles põem na mistura. Saca? Porque o sabor de chocolate em si... Deixa eu botar meu monóculo aqui. O sabor de chocolate em si vem do fruto do cacau tostado... E processado. E quanto menos gordura e menos açúcares, mais puro é o cacau. Por isso que chocolates com 70% de cacau possuem menos níveis de gordura e açúcar. Pronto, tirei monóculo.
Né? Chá verde parece massa. Mas eu acho que por ser da Kit Kat, é muito, muita gordura e muito açúcar. Porque marca. Eu tô, não tô mostrando o que eu tô falando, fazendo de novo. Eu esqueço. Desculpa. Perdão. Perdão, meus queridos 5 viewers. Eu me sinto... Vocês já jogaram Undertale? Tem uma parte em que tem um cara que apresenta uma TV. E aí, ele começa o negócio com, sei lá, 10 viewers. Ele falou, tipo, não sei o que, meus 10 viewers, não sei o que, não sei o que lá. Aí quando ele termina, ele fala 7 viewers. E aí eu me sinto assim, que eu fico vendo ele constantemente no númerozinho, abaixa, sobe. E aí eu esqueço de comentar alguma coisa. Normalmente a gente não deve comentar, né? A gente, sei lá, só segue o baile e continua fazendo a live. Mas eu gosto de comentar e falar, oi, pessoal da live. Não. Just don't. Don't. Just don't. Ok? Ok. Agora aqui a gente vai ficar com o meio de boa. Cachorro, para de brigar com gato. Puta merda. Se vocês tiverem dicas aí, né, de como melhorar a live, o que vocês acham que eu podia fazer pra manter mais pessoas vendo, pra trazer mais pessoas pra ver o canal? O que que tornaria a live interessante, além de eu cantar música de anime, porque, né, isso eu não, meio que não posso mais fazer. E eu não vou mostrar meus peitos. Não vai ser esse tipo de canal. Por mais que chame mais a atenção, não é essa a atenção que eu quero. Olha aí vocês. Olha aí. Posso mostrar minhas calcinhas de verde? Deixa eu pendurar ali atrás no banner.
umas calcinhas. Quem sabe isso chama atenção, né? Eu queria sugestão, infelizmente. Ideias dinâmicas. E, sei lá. Podia ter. Tem um negócio da string something que deixa os bonequinhos aqui embaixo. E aí vocês podem interagir com a porra dos bonequinhos. O que eu acho que vai entreter mais as pessoas seria eu jogando, realmente. Mas ainda assim eu não interajo muito com o chat enquanto eu jogo. Eu interajo mais com as minhas amigas. Só se eu ficasse, tipo, legit jogando sozinha. Tipo, eu teria que pegar um dia aí só jogar. Mas, tipo, eu não quero ser streamer de jogos. É, bom. Também, querer ser streamer de pintura no fucking creative. Aí pode. Também não falo inglês. Será que eu tento fazer uma live em inglês um dia? Ver se chama mais gente? Aí eu divulgo no Reddit. Oi, pessoal, vou fazer uma live aqui, vou fazer no card. Se quem quiser aí, fala comigo, pá. Isso tudo em inglês, obviamente. Pois é, então. Eu vou tentar fazer uma live em inglês aí um dia. Só pra ver qual é que é. Eu não sei, vocês têm. Alguns de vocês têm problema com inglês? Inglês não é a língua nativa de vocês. Óbvio que não é a língua nativa. Tá merda, Carol, não fala as merda. Mas alguns de vocês não conseguem, tipo, acompanhar alguém falando, porque, né? O meu inglês não é top. Mas também não é lixo. E aí. Meu, vai ter embromejo, vai ter enrolejo. Eu vou falar umas palavras portuguesadas, pra descarguei. Mas se vocês conseguirem acompanhar, eu faço. Se for excluir gente, se for excluir pessoas, aí eu prefiro não fazer. Tá, de boa. Cara, francês. Francês até dá pra entender. Grego? Grego não. Grego não. Cara, te dizer que tem uns franceses massa. Não. Não pode se julgar toda uma cultura por causa de poucas pessoas. Mas, tipo, sim, eles são um pouco mais frios. Toda a Europa é um pouco mais fria. Tá. Eu vou fazer, então. Semana que vem, eu acho. Eu faço uma live em inglês. Ou nas próximas. Eu não sei como é que vai estar as coisas. Mas eu vou tentar fazer live toda terça-feira, tá? Se acontecer de estar outro streamer fazendo alguma coisa, vai ser na quarta. Mas vai ser sempre terça ou quarta. Tá? Fiquem sabendo que é terças ou quartas nas minhas lives. Mistura roxinho. Vai, roxinho. Vai, malandra. Não sei o que. Tô vendo com bubum. Pipirim. Vai, malandra. Fazendo o céu. Vocês não estão vendo o céu que eu tô fazendo lá.
pinta, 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 pinta. Aqui já pode ser um pouco mais roxinho. Mas ainda tem que ser claro. Clarear este céu. Seguinte, eu tô convergindo. Acabei de ver. Eu tô convergindo as nuvens pra torre. Ali, ó. Vocês conseguem melhor assim. E eu não sei se tá ficando legal isso aqui. Sinceramente, eu tô ficando... Porque aqui, ó, é uma linha reta. E aqui as nuvens eu tô começando a envergar. Desculpa. Então, se pá, eu vou ter que dar... Eu quero desconvergir as nuvens. Porque por mais que seja interessante, não fico, não condiz com todo o retrato aqui que tem das nuvens retas, saca? A pintura como um todo tem que conversar. Eu não posso só botar os negócios apontando pra lá porque eu pilhei. Não. Tem que ter um porquê, tipo, ah, isso aqui tá pra cá, que é assim, assim, assado, combinava com o arco que o carinha fez ali no início. Hop. Deixa eu botar tio hop. Cadê?
É, a gente termina com a Anitta, porque ninguém vai estar falando, vai estar todo de boa. Tá. Aí assim que eu terminar o céu, a gente começa as plantas. Essas partes mais pertinhas da imagem. Tio Hop me lembra muito Samurai Champloo. E é por isso que eu tanto gosto. Aliás, eu ainda não terminei Samurai Champloo. Eu via no Tsunami, mas nunca terminei. Eu tô irritada que tem esse meu um pedacinho de cabelo que não fica direito. Mas é uma constante na minha vida, então. Olá, bem-vindo! Ah, lixo. Também tô enrolada pra ver Samurai Champloo. Não sei, já devo ter mencionado isso antes. Se pá. Obrigada. Eu cheguei a ver uns três e uns lá do meio. Enquanto dava no Tsunami. Nunca terminei. Quero terminar. Massa pra caralho. Quero terminar. É, eu não vi. Ainda quero ver. Né? Eu tô falando que esse estilo de música, tipo rock, me lembra muito Samurai Champloo, abertura. The Art of the Samurai. Some days, some nights, some days, some nights, some win, some fight in the way of the samurai. Some win, some die. Yeah. Eu não quero spoiler de 2004, licença? Passa? Foi mesmo, que bom que tu sabe. Que bom que tu tem noção. Parabéns pela noção. Tá aqui. Aí aqui a gente faz reto dessa vez. Reto! Reto! Lembra que eu tentei fazer o céu coeso? Não tá mais. Não tá nem um pouco mais. A gente vai tentar arrumar a coesão aqui.
aqui me dá uma agonia. Ah. Tá, eu prefiro eu tô flutuando aqui do que flutuando lá atrás. Our samples, não. Não conosco. Não vou me dar strike por estar botando a música deles na live, tipo, não vou mutar a faixa. É royalty free. Tem licença CC de Creative Commons. Em que eu posso usar desde que eu atribua os créditos. Acho que sim, não me ajuda. Vão me mutar, vão tirar minha live do ar, vão matar meu cachorro, vão. Porque hoje eu arrumo meu cabelo todo dia, mas no dia que eu lavo ele fica, ó, bonito. Boa academia, Derek. Continue na sua incrível jornada de maromba. Burl pra você. Não sei se isso tá massa. Enfim. Taca ali o dedão aqui. Foda-se, peguei. Porque o dedão dá um efeito de nuvem. Por alguma razão. Não me perguntei por quê. Ixi, não. Não, aí já manchou. Vai tentar fazer muamba? Tá direito, tá, Carolina? Aff. Uva cara também, o patê. Ah, vamos fazer uma firula. E aí vacalha tudo o negócio que tu passou horas fazendo. Aff. Tá. Ok, eu recebi aqui no WhatsApp. Depois eu vou dar uma olhada. Me mandou tentar fazer firula. Não que deu tentar fazer firula. Tá. Aí a gente pega aqui de novo. Ajeita, mano. Ela desce pela enésima vez. Assim, vai. Vai. Deu desse loop? Chega do loop. Cansei do loop. Uau, meu driver da GeForce está pronto para fazer uma atualização. Uou. Foda-se, meu irmão. Aqui.
Eu não ranço, eu vou trocar de parte. Quando a gente começa a pegar ranço do negócio. Tem. Da mesma forma que eu dou essas arrancadinhas aqui do lado, eu espero secar e dou uma raspadinha. Não pode fazer isso quando tá com essa poça aqui de tinta. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Aqui, ó. Tá vendo essa poça? Se eu colocar o palitinho ali, eu vou arrancar alguma coisa. Aí não pode. Não é pra academia, demônio. Dei tchau e tudo. Falei bela e tu ainda tá aqui. Aff. Nunca mais te dou tchau. Eu tô brincando. Deixa eu zoar também. Deixa os garotos brincar. Deixa os garotos brincar. Eu falei vou e apontei. Foi isso que eu fiz. Desculpa se eu não falei. Derek, eu vou. Vou mandar beijo pra Maria quando eu for jogar com ela. Aliás, tá na hora. Puta merda. Tá na hora que eu marquei com as gurias. Filha da puta. Sério que não vou dar pra terminar hoje? Puta merda. Ah, não. Eu quero terminar logo essa merda, meu. Ah! Fudeu. Fudeu, fudeu. Chocolate com desculpa, bicho. Eu vou só dar mais uma pintadinha aqui e aí eu vou ter que, né, tirar aquela com uma pausa. Pra confirmar com elas. Oh, desculpa aí, eu tô na live. Eu marquei com elas às 9, porque hoje acabaram as aulas da Tamires. E a gente vai poder jogar. Tá. Agora. Tô com meu cabelo na tela. Filha da filha. Tá. Aqui, ó. Aqui. Aí aqui. Pra gente continuar esse aqui.
Eu tá ali jantando, daqui a pouco quando vê, tava ali live. Que bom que ninguém nunca viu e que eu paguei rápido. Mas tava lá, eu meu pai jantando com meu prato de comida, assim, tudo pronto pra começar a live. Eu tava comendo e ia começar. E já tinha começado porque meu gato pisou na tecla. Vocês estão vendo o que eu tô fazendo? Eu tenho esquecido. Eu fui procurar referência de coqueiro, esqueci de manter o OBS aberto pra mim ver como é que tá indo as coisas. Eu não tô tendo paciência pra terminar esse coqueiro. Eu tô avacalhando pra ter. Eu tô vendo que eu tô me apressando. E esse coqueiro merece mais do que a minha pressa. Então, esse é um outro método de apagar cagadinha. Lança água e passa o dedo. Às vezes funciona. Às vezes tu caga mais ainda a coisa. Depende do quão recente é a tinta. Por exemplo, aqui, ó, acabei de dar uma cagadinha. Mas, enfim, vai ser isso por hoje, gente. Eu vou continuar na próxima. Desculpa. Eu não sei o que eu vou fazer, velho. Não sei. Não sei onde é que vai o tronco. Não sei. Não sei bosta nenhuma como é que eu vou completar isso aqui. Eu não planejei a carta. Tipo, ah, não, porque, né? A carta é assim, assim, achada. Eu tava pensando em fazer, tipo, só a pontinha da junção aqui. E aí fazer um negócio saindo, tipo, aqui. Mas eu não sei como é que vai ser. Não sei. E quanto a porquice, quando eu não tô com a câmera ligada, tô só jogando, dando tarde. Não sei se vocês perceberam, mas eu arrotei bastante. Porque quando eu tô jogando com minhas amigas, eu abstenho que vocês existem, desculpa. E aí eu acabo mergulhando num lindo mundo de aventuras em que eu arroto, peido e falo abobrinha que nem uma louca. Porque é um ambiente confortável pra mim. Mas é isso por hoje, pessoal. Desculpa qualquer coisa. Se vocês tiverem qualquer feedback, fiquem à vontade. Minhas redes sociais é Tutuacalaca, tipo, Facebook, YouTube. É isso aí. Então, tá, eu posso tentar fazer mais live. Eu aviso se eu for conseguir fazer. Deixei aí as propagandas de tudo. Eu vou tentar fazer mais live porque eu quero acabar esse bebê. E aí eu fico tipo, ah, eu quero acabar, mas eu prometi que eu ia acabar em live. E aí eu não posso trabalhar nele fora de live. Essa foi a regra. E provavelmente vai ter algum raio que eu vou prometer de fazer em live com vocês. Eu tenho um raio do vento, do fogo e do ar. Eu já fiz o da água. Então, é mais ou menos isso. A gente vai vendo. A gente vai se conversando. Mas um beijo no coração de vocês. E até a próxima. Vou deixar vocês agora com uma musiquinha assim, ó. Massa. Beleza. Então tá, é isso, minha gente. Um beijo, beijo. Obrigada por comparecerem. A gente vai pra essa tela aqui. E até mais!